Nossas imagens mentais dos 12 discípulos provavelmente foram influenciadas pelo que vimos em livros, pinturas, filmes e programas de televisão, que os retratam como barbudos, perto da meia-idade, talvez com uma barriga e algumas rugas nos olhos. Essas imagens são retratos verdadeiros, ou apenas uma representação feita pela mídia? E se eles eram tão jovens, por que essa informação é importante para nós? Fique até o final desse vídeo que eu vou te contar. Olá, seja bem-vindo ao canal Bíblia Curiosa. No vídeo de hoje falaremos três razões incríveis que tornam a idade dos discípulos tão importante para Jesus e, consequentemente, para nós. Antes de assistir, deixe seu like e se inscreva no canal. Assim você não perderá nenhum vídeo novo e ainda nos ajuda a produzir mais. Vamos direto ao vídeo. Primeiramente, como podemos saber a idade dos discípulos? A partir de certas pistas encontradas nas Escrituras, começando primeiro com o relacionamento dos 12 com Jesus, como alunos de um rabino. Inicialmente, o relacionamento deles era semelhante ao de alunos do ensino médio com um professor amado, absorvendo avidamente o conhecimento superior transmitido por aquele com maior autoridade. De fato, os discípulos muitas vezes se referiam a si mesmos como alunos e a Jesus como mestre. Essa teoria é apoiada pelo costume da época de educar meninos judeus na antiga Israel. O padrão era que as crianças do sexo masculino iniciassem sua escolaridade muito cedo e a concluíssem no meio da adolescência. Tradicionalmente, aos 15 anos de idade, o menino terminava seu treinamento de Torá. Apenas aqueles que mostraram uma promessa excepcional na conclusão de seu treinamento foram convidados a continuar sob a tutela de um rabino proeminente, até a idade de 30 anos, como Saul com Gamaliel. Leia Atos 22. Os rabinos preferiam discipular os jovens, pois ainda não tinham responsabilidades domésticas ou profissionais e podiam dedicar seu tempo e atenção ao ensino. Aqueles, porém, não escolhidos por um rabino para a instrução continuada, assumiam uma vocação e acabavam se casando, como era o caso de Pedro, que era pescador e casado, ou seja, tinha pelo menos 20 anos. Provavelmente seguindo esse padrão educacional, Jesus chamou adolescentes e rapazes que já haviam concluído sua educação, talvez até recentemente, e estavam trabalhando em suas vocações escolhidas, como pescadores, no caso de Tiago, João, Pedro e André, como cobrador de impostos, no caso de Levi e Mateus. Podemos supor, porém, que como eram trabalhadores, nenhum deles havia sido escolhido por um rabino para continuar na instrução da Torá. Assim, eles eram os principais e disponíveis candidatos para Jesus e seu convite. Outras evidências circunstanciais quanto à sua juventude podem ser inferidas a partir de seu comportamento juvenil e interações imaturas entre si, suas naturezas competitivas e discussões infantis sobre quem era o maior, Lucas 22, 24, 30, os apelidos de Tiago e João, filhos do trovão, Marcos 3, 17, referindo-se possivelmente às suas características impetuosas e juvenis. A impetuosidade e as palavras precipitadas de Pedro e, finalmente, o abandono impulsivo e imprudente de Jesus, na hora de sua maior necessidade. Tudo isso fala da imaturidade da juventude. Há várias instâncias nas Escrituras em que Jesus se refere aos discípulos como filhinhos, possivelmente referindo-se à juventude deles. Ele realmente chamaria homens adultos de crianças? Na verdade, esses poucos escolhidos eram realmente muito jovens, com 20 e poucos anos e adolescentes, talvez até com 12 ou 13 anos. Uma imagem mais precisa, então, seria a dos 12 como meninos com espinhas e penugem de pêssego. Mas por que Jesus escolheu meninos tão jovens? Eles carregam algum significado real? Eu acredito que sim, e aqui estão três razões. 1. Jesus escolheu aqueles que ainda eram maleáveis e ensináveis. Os jovens têm uma curiosidade maior para explorar e questionar. Eles tendem a ser menos tendenciosos e possuem vontade de aprender e disposição para aceitar novos ensinamentos e instruções. Os jovens também têm a mente aberta e tendem a ficar menos cansados quando se trata de autoridades.
Os adultos, por outro lado, devido à vida e às experiências pessoais, tendem a ser mais céticos, tendenciosos, cansados, de mente fechada e descrentes. Estudos científicos provaram, também, que os jovens são mais hábeis em aprender do que os adultos. Isso se deve ao fato de que seus córtexes pré-frontais ainda estão em desenvolvimento e eles têm mais plasticidade cerebral, o que torna seus cérebros mais flexíveis para o aprendizado. Eles são como pequenas esponjas, costuma-se dizer, dos cérebros jovens, sugerindo que eles absorvem informações, conhecimentos e habilidades com rapidez e facilidade e os retêm melhor do que os adultos. Além disso, os jovens ainda não experimentaram a degeneração cognitiva, que ocorre à medida que o cérebro envelhece. Os jovens também são altamente impressionáveis e, portanto, são seguidores entusiasmados, o que pode ser bom ou ruim. No caso dos discípulos, foi positivo, e eles mostraram-se participantes ávidos, dispostos a cumprir as instruções de seu amado instrutor. 2. Jesus escolheu aqueles que certamente sobreviveriam a ele. Jesus, soberana e intencionalmente, escolheu adolescentes e jovens que ele sabia que sobreviveriam a ele. Isso foi importante porque eles precisavam evangelizar em todo o mundo, então, cumprindo assim a grande comissão e estabelecer o reino de Deus, a Igreja, na Terra, que vemos cumprido no livro de Atos e além. Deus sabia, em termos humanos, que levaria muito tempo para esses homens irem e fazerem discípulos de todas as nações, batizando-os, ensinando-os a obedecer. Por isso os escolheu tão jovens. 3. Jesus escolheu aqueles que tinham tempo para crescer em sabedoria e autoridade. Por causa de sua juventude, quando Jesus os chamou, os 12 tinham tempo a seu favor. Assim como tiveram décadas para ministrar, eles tiveram tempo para aprender com seus sucessos e fracassos ao longo do caminho. Tudo isso emprestado ao seu crescimento em conhecimento e sabedoria, que eles transmitiram à próxima geração de discípulos, evangelistas e líderes da Igreja. Os pais apostólicos, Lino, Clemente e Policarpo, que se acredita ter sido um discípulo direto de João. A velhice também deu autoridade aos apóstolos. Quem mais senão as primeiras testemunhas oculares do ministério de Jesus e depois, por meio de sua própria experiência arduamente conquistada por meio de adversidades e perseguições, teria autoridade para narrar com precisão a vida e a obra de seu amado mestre, tudo em 33 livros e cartas? Esses 12 homens mais velhos, agora barbudos, enrugados e encurvados pela idade, foram, após décadas de serviço fiel, capazes de avaliar com clareza o passado através das lentes de experiências vividas e compartilhadas. Embora a idade dos discípulos na época de seus chamados possa, à primeira vista, parecer insignificante, eles realmente têm grande importância e peso na história de Jesus, sua missão e a Igreja. A idade deles também nos diz, como pais, que devemos estar atentos e diligentes para ensinar nossos filhos nos caminhos do Senhor, porque mesmo quando jovens, eles têm grande potencial e capacidade de fazer muito a serviço de Deus e de seu reino. Você sabia que eles eram tão jovens? Comenta aqui embaixo. E se você gostou desse vídeo, inscreva-se no nosso canal e compartilhe para abençoar a vida de outras pessoas. Até mais. Deus te abençoe.